Beira da Mata. Olha, gente, eita lugar bom de se viver, viu? Aqui não me falta amigo e inimigo. Eu tenho um só, Coronel Justino. Deus o abençoe, amém. Coronel Boanerges. É, aliás, Deus abençoe os dois. Esse maldito do Justino tá tentando expulsar a família do Felício das terras deles. Eu vou pegar essas terras mesmo. E nem o Boanerges, nem ninguém vai impedir. Ah, mas eu mato esse infeliz. Eu preciso fazer alguma coisa, né? Antes que o Tubia... Tubia é filho de Felício e Generosa. Antes que Tubia perca a cabeça. Ele é moço bom, só que é muito esquentado. E tá muito azuca. Ah, é uma belezura de caboclinha. É que na boca é só depois de casado. Lá vem você de novo com essa história. Só que eu tenho mais uma coisa pra me preocupar. É o filho do meu primo Joaquim, Luiz Jerônimo. O moço tá meio adoentado e tá vindo passar uns tempos aqui. Será que o primo tá tísico, Boanerges? Ah, que é isso? Olha o que tá me tirando o sono e o da minha emerenciana é esse moleque, o filho do Coronel Justino, que tá se assanhando aí pra cima da minha menina, da minha Delinha. Pois eu tenho certeza que a filha desse desgramado tá virando a cabeça do meu filho, né? Eu vou até sua casa. Me apresentar para seu pai. Ele nunca receberia você. Mesmo se eu disser que estou apaixonado pela filha dele. Aqui, nem por cima do meu cadáver eu vou permitir esse namoro. E eu também não. Aí a briga vai ser feia. Ah, vai. Tem homem aí pra repicar? Aqui tem homem pra repicar, sim. Nesta segunda, estreia de Benedito Rui Barbosa, a nova novela das seis. Cabocla.